Oi, gurias! Oi, guris! Tudo bom com vocês? Gente, comigo está tudo ótimo. E hoje nós vamos aprender a fazer esse biquinizinho para bebê, que vai de 1 a 3 anos. Mas tu pode tirar as medidas do teu bebê e fazer um pouquinho maior, um pouquinho menor, se o bebezinho for mais cheinho ou mais magrinho. Aí tu tira as medidas e faz, principalmente a parte de baixo, tá? A parte de cima até que não precisa, mas a parte de baixo é onde que tu pode ajeitar, daí fazer do tamanho do bebezinho, tá? A segunda parte que nós vamos fazer, então, é a parte de cima do biquíni, certo? Com lacinhos, e os lacinhos nós vamos fazer em crochê e as pérolazinhas que nós vamos colocar também. Vamos ver então o material que nós vamos precisar para fazer o biquinizinho de bebê? O material então que nós vamos utilizar para fazer o biquíni para bebê infantil, nós vamos precisar de tesoura, agulha de crochê 1.75, linha, eu tô usando Anne, tá? A cor que eu vou utilizar é essa aqui, 3131. Também vou utilizar essa cor laranja, que já está acabando, mas a cor é 4456, tá? Vamos precisar também de cola universal. Essas meia pérola, uma maiorzinha, que é para a parte de cima do biquíni, no caso vamos precisar de duas, tá? E as pérolazinhas menores, que é para botar na parte de baixo do biquíni, vamos utilizar um total de 7 meias pérolas pequenas, tá? Então tá, então é esse o material, vamos começar então a fazer o nosso biquíni para bebê? Para começar então a parte de cima do biquíni, nós vamos fazer um anelzinho, um nozinho, certo? E nós vamos fazer 16 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15 e 16. Vamos dar uma laçada e na uma, duas, três, na quarta, na quinta correntinha, nós vamos fazer um ponto alto. Tá? Agora, nós vamos fazer um ponto alto para cada correntinha. Tá? Um ponto alto para cada correntinha. Até chegar no final. Olha como é que já está ficando. Eu vou chegar até o final aqui com um ponto alto em cada correntinha e já volto. Cheguei então até o último ponto e fiz um ponto alto. Agora nós vamos fazer no mesmo local mais um ponto alto, tá? Mais um ponto alto. Assim, vamos fazer duas correntinhas, uma, duas, vamos dar uma laçada e no mesmo pontinho, ó, no mesmo pontinho nós vamos fazer mais dois pontos altos, tá? Um, e mais um, dois. Então, ficou com quatro pontinhos no total no mesmo ponto. Agora, vamos dar uma laçada. Vamos segurar esse fiozinho aqui para esconder. E no próximo ponto, olha ali, ó, tá vendo essas argolinhas aqui, ó? Tá enxergando? É ali que nós vamos prender os próximos pontos altos, tá? Agora nós vamos fazer um ponto alto para cada argolinha dessa daqui, ó. Tá certo? Tá enxergando direitinho, né? Tá dando para ver? É ali que tu tem que entrar. E já segura o fiozinho para esconder, certo? Então, nós vamos chegar até, ó, aqui é o último ponto que tu enxergou. Mas nós vamos trabalhar até aqui onde nós fizemos as correntinhas, ó, vai vir até esse pontinho aqui.
Se tu chegar até aqui, vai ficar torto o trabalho. Tu tem que chegar até aqui, tá? Então, eu vou terminar, vou chegar até aqui, nesse pontinho aqui. E vou voltar e vou mostrar pra vocês como é que nós vamos fazer a próxima carreira. Essa daqui nós vamos contar como a primeira volta do trabalho, tá? Então, eu vou chegar até aqui e já volto. Bom, cheguei então ao final aqui, ó. E temos então completa a primeira carreira. Primeiro nós demos uma volta completa. Agora nós vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três, que equivale a um ponto alto. Vamos virar o trabalho, vamos dar uma laçada e vamos pegar no próximo ponto somente na correntinha de trás, tá? Então, nós vamos caminhar com um ponto alto para cada pontinho de base, somente pegando pela correntinha de trás, tá? Então, vocês vão chegar até chegar essa partezinha aqui, ó. Onde aqui nós vamos trabalhar aqui dentro quatro pontos altos. Vamos fazer mais uma voltinha, tá? Então, eu vou chegar até ali e vou mostrar pra vocês como é que nós temos que fazer nas demais carreiras, tá? Já volto, então. Cheguei, então, olha só como é que fica. Fica essas ondinhas, porque nós trabalhamos somente na parte de trás, né? Agora, nós vamos dar uma laçada e vamos ir para esse espacinho aqui e vamos fazer dois pontos altos. Um, dois. Duas correntinhas, uma, duas, e vamos fazer novamente dois pontos altos. Um, dois. Vamos dar uma laçada e vamos voltar para os pontinhos ali, pegando somente na correntinha de trás, tá? E assim nós vamos agora até o final da carreira, tá? Assim, gente, vou mostrar para vocês. Agora, nós estamos indo para a segunda carreira. Nós vamos fazer mais uma carreira. Vão ser um total de três carreiras, tá? Nós temos uma, estamos na segunda e vamos fazer mais uma, terceira carreira. São só três carreiras. Eu vou fazer até completar essa terceira carreira. Presta atenção, gente, para que pegar sempre aqui direitinho, para que ficar retinho, porque depois nós vamos trabalhar aqui também. Pega sempre o último pontinho, que é as três correntinhas, sempre vem com pontos altos até ali, tá? Que depois nós vamos trabalhar a parte do barradinho, a parte da alcinha, né? Então, vocês cheguem, façam até a terceira carreira e não corta o fio, tá? Não precisa cortar o fio, deixa assim. Eu vou chegar aqui até a terceira carreira e vou voltar e vamos fazer já a parte da alça do biquíni. Terminei então, olha só, não cortei o fio, olha como é que ficou com as ondinhas, tá? Agora nós vamos pegar e vamos pegar o laranja, vamos deixar o nozinho aqui, ó, na mão, tá? E vamos achar aqui nesse terceiro aqui na correntinha, ó, e vamos fechar com ponto baixíssimo, tá? Vamos puxar, vamos só prender o fio. Assim, ó. É meio difícil, mas puxa que dá. Deu! Agora sobe com duas correntinhas. Uma, duas. E no próximo ponto, nós vamos prender com ponto baixíssimo, tá? E assim nós vamos. Uma, duas correntinhas e no próximo ponto, ponto baixíssimo. Uma, duas correntinhas e no próximo ponto, ponto baixíssimo, tá? Vai ficando uma rendinha, ó. E já vai escondendo o fio, ó. Uma, duas correntinhas e no próximo ponto, ponto baixíssimo, tá? Então, ó, vocês terminem, cheguem até aqui, ó, o último pontinho ali, ó, até aqui.
fazendo dessa forma, que eu vou voltar e mostrar pra vocês como é que nós temos que fazer aqui no meio, tá? Já volto. Ficou assim, então, bem rendadinho. Agora nós vamos fazer mais duas correntinhas e vamos chegar aqui no meio e vamos fechar com um ponto baixo, tá? Agora nós vamos fazer 80 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, até completar 80 correntes. Agora que eu já completei as 80 correntes, nós vamos na uma, duas, três, na terceira correntinha, nós vamos fechar com ponto baixíssimo. Agora, nós vamos ir com ponto baixíssimo em cada pontinho da carreira, tá? Em cada pontinho, cada correntinha, nós vamos fechar com ponto baixíssimo. Assim, pra amarrar no pescocinho, fica mais firme. Se tu quiser deixar só a correntinha, também dá. Mas eu acho que fica mais firmezinho, mais bonitinho, mais bem acabado o teu trabalho, se tu fizeres assim, certo? Então tá, então tu caminha as 80 correntes fazendo dessa forma, que eu vou voltar e vou mostrar pra vocês como é que nós vamos continuar aqui desse lado. O cordão para amarrar já está pronto, olha como é que ficou bem bonitinho, bem acabado. Fiz até o último ponto, tá? Agora, nós vamos voltar para esse espaço e vamos fazer um ponto baixo para prender, certo? Deixou ele preso. Agora, nós vamos fazer duas correntinhas e no primeiro ponto baixo, nós vamos voltar a fazer a nossa rendinha. Duas com pontos baixos e no próximo ponto, ponto baixíssimo. Duas correntinhas e no próximo ponto, ponto baixíssimo. Duas correntinhas e no próximo ponto, ponto baixíssimo. Olha como é que já está. Olha como é que ficou. Bem legal, bem preso, né? Agora, tu vai chegar até esse último ponto aqui, certo? Eu vou chegar até esse ponto e já volto para nós mostrarmos, para nós acabarmos aqui, ó. E tu tenha cuidado para tu não desfazer o ponto aqui, ó, esse último ponto alto que a gente não tirou aqui, certo? Eu vou chegar até aqui e já volto para nós continuarmos. Bom, aqui nós temos, chegamos ao final, e agora nós vamos fazer essa partezinha aqui, ó. Lembra que eu já cortei, tá, gente? Já arrematei aqui. Eu falei para não tirar, né, pra gente, que a gente vai continuar aqui com essa parte rosa. Então, aqui nós vamos dar uma laçada e vamos trabalhar aqui nesse ponto alto aqui, ó. Tá? Vamos fazer um ponto alto. Pode puxar o fio pra gente fazer um ponto alto. Vamos dar uma laçada e vamos trabalhar aqui no meio, um ponto alto. Vamos dar uma laçada e vamos trabalhar aqui dois pontos altos aqui, tá? Um ponto alto aqui no meio. E agora, nós vamos distribuindo pontos altos. Um ponto alto, tu pode distribuir quanto achar que for necessário. Eu vou botar dois pontos altos, tu coloca dois pontos altos. Se tu achar que não, um só tá bom, certo? Só que depois, quando tu fores fazer o outro lado, tem que ter a mesma quantidade, tá? De pontinhos altos, tá? Ó. Agora, aqui nós temos que pôr um ponto também, ó. Vamos ver aqui. Um ponto alto. Aqui nós colocamos um. Um. E no último, a gente coloca dois, pra ficar bem firme, tá?
Agora, nós vamos arrematar aqui onde a gente prendeu com o laranja, certo? Nós vamos colocar com um ponto baixíssimo. Vamos cortar e arrematar o fio. Ele vai ficar assim, ó. Fica assim, certo? Aqui é onde nós vamos pôr o cordão. Nós vamos fazer agora, com o fio laranja, tu já pode fazer, tá? Um cordão assim, com 180 correntinhas, e nós vamos caminhar fiozinho, né, com ponto baixíssimo, como nós fizemos aqui. Só que nós vamos fazer um cordão, assim, de 180 correntes, tá? Que é esse que tu vai transpassar aqui dentro. Agora, nós vamos fazer o lacinho, que é esse daqui, ó. Deixa eu mostrar assim. É esse daqui que nós vamos colocar aqui assim, ó. Certo? O lacinho vamos fazer nesse tom de laranja. Nós vamos começar, vamos dar um nó, tá? E nós vamos fazer o primeiro pontinho, pode deixar mais larguinho, tá? Vamos fazer um, dois, três, quatro correntinhas. Vamos dar uma laçada e vamos entrar aqui, ó, no primeiro ponto, tá? E agora, nós vamos fazer seis pontos altos. Um, dois, três, até completar seis pontos altos. Terminada os seis pontos altos, agora nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. E nós vamos voltar aqui para esse pontinho aqui, ó, lá para o meio onde nós estamos fazendo os pontos altos. E vamos fazer um ponto baixíssimo, tá? Pronto, fizemos um ponto baixíssimo. Vamos fazer mais três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vamos dar uma laçada e vamos fazer agora mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Só mais um e seis pontos altos. Agora, nós vamos fazer três correntinhas novamente. Uma, duas, três correntinhas e vamos entrar aqui no meio e vamos fechar com ponto baixíssimo. Tá pronto. Vamos dar mais um pontinho para fechar, tá? E agora, nós vamos cortar o fio. Mas nós vamos deixar um espaço. Deixa eu pegar a tesoura, porque nós temos que dar, depois desse fio, nós vamos utilizar para costurar, tá? Então, tu deixa uma boa quantidade, assim, ó, vou pegar aqui, tá? Deixa uma boa quantidade, agora puxa o fio, arrematei, ó, como é que ficou. E agora, nós vamos fazer assim, ó, nós vamos pegar e vamos dar voltinha assim, ó. Ó. Depois a gente vai moldando, ó. Vamos dar umas voltinhas, ó. Olha como é que ele fica. Olha que amor. Visse? Vamos dar uma voltinha, umas voltinhas. E deu. Tá bom assim? Vamos virar ele. E agora, nós vamos dar um nozinho, tá? Não vamos aproveitar aquele fiozinho que nós deixamos. Vamos dar um nó. Aperta e vamos dar outro. E pronto. Agora, nós temos o nosso lacinho pronto, ó. Puxa ele, agora tu molda ele bem direitinho, tá? Deu. Esse aqui, agora, tu vais costurar ele aqui em cima, ó. Costura. E com a cola, essa cola aqui que eu falei pra vocês,
Vocês vão colar a meia pérola que eu falei pra vocês também. Cola assim, ó. Bota a colinha aqui e fica assim. O cordão, olha como é que vai ficar. O cordão aquele que eu falei pra vocês, que nós vamos transpassar ele aqui, certo? Ó, aí tu pega, bota assim, ó, vai ser meio apertadinho, mas tu vai colocando, tu vai botando assim, ó. Fiozinho por fiozinho, tu pode fazer se tu tiver uma agulha de tapeçaria maiorzinha, ó. Aí tu vai entrando assim e vai transpassando. Eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, ó. Nós já fizemos tudo. Ó, aqui, deixa eu ver. Aqui, ó. Olha como é que vai ficar. Ele transpassadinho, olha que amor, como é que fica. Ele transpassado, deixa eu afastar mais, não, afastar a câmera. Aí. Ele transpassado, certo? Aqui é o cordãozinho que tu fez aí, que eu fiz, né? E olha como é que ele fica com as perolazinhas e com o lacinho. Certo? É isso aí, gente. Bem facilzinho de fazer a parte de cima, rapidinho tu acaba ela. São duas partes, mas em dois toques tu faz ele bem rapidinho. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, gente, por favor, dá um joinha aí. Preciso muito do teu joinha, compartilha, te inscreve no meu canal, tem a sinetinha aqui, aperta a sinetinha aqui embaixo para tu receber as notificações de todos os vídeos que eu for postar, certo? Não te esquece de dar o joinha, não te esquece, tá? É muito, muito, muito importante. Aqui embaixo na descrição tá o site do Apoia-se, tu pode te tornar um apoiador do canal. Por favor, te torna um apoiador do canal. Que é muito, muito importante ter o apoio, certo? E com a partir de doações de R$ 1, já é muito importante, já vai ajudar muito, certinho? Então tá, gente. Por hoje é só então. Beijo!